pesquisadora do Centro de Estudos Logoimagéticos Condes Fotós. E ao meu lado aqui está o professor Dr. Jack Brandão, diretor do Condes Fotós. Tudo bem, professor Tudo Jack? Tudo bom, Mari? Tudo bom, pessoal? Estamos aqui mais uma vez no vídeo no canal Imagens em Foco. Vamos lá, Mari! É isso aí! Bom, antes de mais nada, professor, eu queria já começar a nossa edição de hoje convidando aí o pessoal que nos está assistindo a responder uma pergunta polêmica. Será que existe um limite, ou melhor, como estabelecer um limite entre a loucura e a lucidez? E a loucura muitas vezes é justamente chamada de tal forma por quebrar padrões da sociedade e trazer à tona realidades ocultas que a princípio não deveriam ser ocultas. Será mesmo que ela poderia ser chamada dessa forma ou apenas é um modo para ocultar, ou melhor, controlar, domesticar certas pessoas que querem romper esses padrões? Nossa, estamos filosofando aqui hoje, hein? Bom, tudo isso porque fomos assistir a um maravilhoso espetáculo no Sesc Vila Mariana chamado Henrique IV. E é sobre esse espetáculo que nós vamos falar aqui para vocês, que traz esse e uma série de outros questionamentos. Isso mesmo. Aliás, né, professor, se a gente tivesse que resumir o nosso canal em um espetáculo, com certeza seria esse. Porque que peça, pessoal! Muito boa. Olha, muito nós faremos alguns comentários aqui, mas é impossível analisar em sua complexidade. Claro, nós vamos tentar não dar spoiler, porque a ideia é que vocês vejam, o espetáculo segue em cartaz aí até o dia 5 de junho. E o que é que ele fala, afinal? Bom, a história, ela gira em torno de um rapaz que sofre um acidente, ele está a cavalo, ele cai do cavalo, bate a cabeça e a princípio ele perde a memória, estou falando assim porque quem for assistir o espetáculo vai entender, e aí ele acaba achando depois, né, ou melhor, ele passa a ideia de que ele é o Henrique IV, isso mesmo. Ele estaria indo para um baile de fantasias, né, professor? Carnaval. Exatamente, e justamente a fantasia dele era a fantasia de Henrique IV. E aí começa uma série de questões aí que nos levam, né, para o palco junto com os personagens sobre essa questão da transição entre loucura e lucidez. E aí eu faço a pergunta para você, professor. Será que é possível estabelecer um limite entre loucura e lucidez? Porque a loucura, ela é tão perigosa assim para a sociedade? Bom, Maria, aquela velha história. E eu sempre começo com aquela velha história, né? Nós temos de pensar o seguinte. O tema da loucura, assim como o tema do amor, de modo especial, é um dos temas muito empregados na literatura e na arte, de modo especial. Nós temos de pensar o seguinte, quando nós falamos em loucura e nós falamos em arte, nós temos de lembrar que a arte é uma explosão, muitas vezes, do inconsciente. Nós tivemos, de modo especial, um período histórico e um período literário e um período artístico chamado de dadaísmo, que foi um dos movimentos vanguardistas do século XX. E esse movimento, no primeiro momento, ele vai trabalhar exatamente com isso, com a questão do nonsense, ou seja, tudo pode ser motivo de arte. E o dadaísmo vai dar origem ao surrealismo, que vai trabalhar exatamente com a questão do inconsciente. E por que que isso é importante para nós? Porque a questão da loucura está ligada, muitas vezes, a essa questão do inconsciente. Porque o que é, muitas vezes, considerado loucura, na realidade, não é o ser louco. Então, ou seja, aquelas pessoas que fogem, muitas vezes, do padrão ou dos padrões estabelecidos pela sociedade, são muitas vezes considerados loucos. Muitas pessoas, muitos intelectuais, muitos artistas e muitas pessoas comuns que fugiam a esse padrão social eram muitas vezes, dependendo da época, internadas em manicômios, como se fossem pessoas lunáticas, como se fossem pessoas loucas. Nós fizemos há pouco tempo um canal, aqui no canal, um vídeo, olhem aqui em cima, depois a gente vai pôr o card, em que nós falamos de uma mulher que, por ter se apaixonado por um homem mais velho, um homem
por ter se apaixonado por uma pessoa de uma classe social um pouco inferior à que ela tinha, foi trancada num sótão durante 25 anos, a ponto de ficar louca, porque a mãe achava que ela precisava se conscientizar, deixar esse afã da loucura. Então, essa ideia de loucura e sanidade, há um liame muito fino entre o ser louco e o ser são, entre a razão e a não razão. É muito complicado nós pensarmos isso. Então, todas as vezes que você foge aquilo que a sociedade, como nós havíamos dito, impõe ou pede, você é considerado louco. Não se pode esquecer que até pouco tempo atrás, um exemplo que eu vou dar para vocês, as próprias pessoas consideradas dentro do grupo LGBT eram consideradas loucas. Eram consideradas loucas. Ou seja, se a pessoa era um gay, por exemplo, era a própria medicina já dizia que isso era um distúrbio mental. Então isso caiu há pouco tempo, ou seja, durante anos, porque elas não condiziam com o que a sociedade imputava. Ou seja, ao não seguir o que a sociedade imputa, você é louco. Um exemplo que nós tivemos é o Paulo Coelho. O Paulo Coelho foi internado como louco por ir contra certos padrões da sociedade. A própria questão da sociedade alternativa, que tinha o Raul Seixas, então era Sim. louco. Então essas pessoas não servem para a sociedade. Então são pessoas difíceis de dominar, exatamente por não estar alinhada com aquilo que nós temos como status quo. Exatamente. E é justamente o que acontece na peça, né? O personagem, muito bem interpretado pelo ator Chico Carvalho, que Muito faz bom. um trabalho excepcional, ele Excepcional nos ator. envolve de uma tal forma com o Exatamente. personagem que fica difícil. A gente até, quando a gente sai, né, professor do teatro, a nossa cabeça continua com o personagem. Exatamente. A vivacidade é tamanha que ele nos prende ali e a gente sai da peça fazendo uma série de reflexões. E é justamente isso, o personagem, ele começa a trazer determinadas realidades que vão incomodar os demais ali. Aliás, algo que eu não comentei, né? Essa peça é do grande dramaturgo Pirandello, né, professor, que teve aí um papel muito grande na dramaturgia, não é mesmo? Eu quero até comentar isso, já que você falou do Pirandello, é muito importante nós lembrarmos o seguinte: o Pirandello é do. O auge, vamos dizer assim, dele foi no início do século XX. Então, por exemplo, essa peça, se não me falha a memória, é de 1922. Sim. E 22 nós temos de lembrar: nós tivemos o Brasil, a Semana de Arte Moderna. Só que o modernismo demorou muito para chegar ao Brasil. Então, nós tivemos a ideia, a introdução do modernismo do Brasil foi na segunda década do século XX. Só que o modernismo já existia desde o final do século XIX na Europa. Então, em 22 já havia essa maturidade do modernismo. E é muito importante nós lembrarmos que essa peça ela vai mostrar exatamente isso. Porque nós estamos vivendo um período entre guerras, ou seja, já havia passado a Primeira Guerra Mundial, a destruição da Primeira Guerra Mundial. Nós estamos vivendo, naquele momento, um período de transição extremamente forte, como algo que nós estamos vivenciando hoje também, 100 anos depois. Nós estamos em 2022. Não à toa, a peça é de 22, ou seja, 100 anos da peça. E é muito importante que nós temos de lembrar isso. A sociedade que te obriga a seguir muitos padrões. E Pirandello, ele vai mostrar nessa peça exatamente o quê? A não aceitação dos padrões. Então Henrique IV vai mostrar exatamente essa faceta do homem que não aceita o seu status quo também. Ou seja, eu não aceito a situação social, então eu vou ter de sair dessa situação. Como é que eu saio? Eu transvisto por meio de máscaras. Ou seja, eu não aceito. Bom, desculpa, eu estava já mais Não, uma vez te imagina, corto. professora, aqui é um bate-papo. Exatamente, era o comentário que eu já ia fazer agora. Essa questão das máscaras, porque a peça ela traz muito isso, né? Em termos de imagem também, tudo é fantástico, em termos de imagem também, porque vem mostrar como muitas vezes nós nos escondemos em imagens
E não é para nos esconder do outro, é para nos escondermos de nós mesmos, quantas Exatamente. máscaras nós utilizamos. E outra questão também, que aí eu ressalto o trabalho do Gabriel Vilela, que é o diretor do espetáculo. Gabriel Vilela também se destaca aí com um trabalho de direção incrível. Muito A bom. peça, ela é contada no formato de circo-teatro, conhecido como Mambembe. Na Idade Média, né, professor, nós tínhamos muito aquelas trupes, né, as companhias teatrais que se apresentavam em praças, elas iam em charretes. E a forma, a caracterização, né, ele traz isso, essa característica do Mambembe, essa característica circense para o palco, e que tem tudo a ver, uma vez, com o espetáculo que está falando justamente de máscaras, máscaras que são desconstruídas, que são tiradas justamente pelo personagem que faz o Oco. Então a ideia é fantástica. O diretor também trouxe aí a ideia da questão de músicas da contemporaneidade, cujas letras elas dialogam com a situação, né? O contexto ali da peça. O que que você achou essas ideias que o diretor trouxe, professor? Nossa, o diretor ele foi extremamente meticuloso e cuidadoso e espetacular. A gente tem que ser muito claro, porque é como eu havia dito, apesar de a peça ter sido escrita há 100 anos, a realidade do momento é muito próxima. Ou seja, nós estamos vivendo hoje, eu acredito que muito mais do que há 100 anos atrás, nós temos uma gama de máscaras que estão sendo empregadas pela sociedade muito grandes. Por meio das mídias sociais. Se nós pararmos para pensar, por exemplo, um exemplo é o Instagram. Cara, quantas pessoas que é considerado hoje, já não hoje, mas há muito tempo, a pior das mídias sociais, de modo especial para os adolescentes. Porque lá você só vê o quê? As pessoas felizes, maravilhosas, em locais exuberantes, mas na realidade, grande parte dessas pessoas estão empregando máscaras e máscaras sociais. Só que essa juventude, muitas vezes, esses adolescentes, eles não conseguem entender que tudo não passa de um show. Tudo não passa de uma peça teatral também. Então, hoje, mais do que em 1922, nós temos o emprego imagético e de máscaras sociais extremamente fortes. Só que o Pirandello ele vai mostrar que essas máscaras elas são usadas para fugir da sociedade, assim como hoje. Só que hoje nós temos um agravante que essas máscaras são usadas não para fugir, mas para criar factoides, para criar personas que se induzem como verdadeiras. Então é meio paradoxal isso, Mário, é uma coisa meio paradoxal. Agora, o diretor, ele foi muito fantástico na escolha das músicas, porque as músicas cantadas na língua original, seja em italiano, seja em inglês, eu acho que é muito importante, são músicas extremamente conhecidas do público, bom, do público um pouco mais antigo, mas aquelas pessoas que não conhecem, é muito importante você ir atrás da letra, porque são textos extremamente fortes. São textos que vão mostrar exatamente essa questão da máscara, essa questão daquilo que me foi dito. A música do Supertramp, por exemplo, é algo meu, aquilo não tem que falar. Dizem que eu tenho de ir para a escola, que eu tenho de mudar, que eu tenho de ser alguém. Só que quando você entra e você muda a cabeça, opa! Aí te excluem porque você está pensando. It seemed that life was so wonderful. A miracle. Oh, it was beautiful, magical. And there were birds in the trees. Well, they'd be singing so happily. Oh, joyfully. Oh, playfully watching me. But then they sent me away, teach me how to be sensible, logical, oh, responsible, practical. And they showed me a world where I could be so dependable, oh, clinical, oh, intellectual, cynical. There are times when all the world does leave.
Would you please, please tell me what we learned? I know it sounds absurd. Please tell me who... É a grande questão que nós temos hoje. Por que que muitos políticos e muitos governantes não querem que a pessoa estude? Porque ao estudar, você sai da casinha, você sai da bolha. A princípio você tem que sair da bolha. Nós falamos isso também em vários vídeos nossos. Então, ao sair da bolha, você está entrando num terreno perigoso. Por que você entra num terreno perigoso? Porque você acaba se tornando um louco. Fantástico. Porque você acaba se tornando um louco. Porque você está fora da bolha. Pessoal, é algo extremamente forte. Exatamente. Isso é muito forte. E as escolhas, olha, eu não tenho, realmente, olha, a peça é de arrepiar, é uma peça, e eu sou uma pessoa que normalmente, eu tenho muita facilidade em interpretar, você já viu várias vezes, eu tô assistindo um filme, por exemplo, eu já vou falando, acontece isso, mas essa peça, ela é meio chocante, realmente, que chega uma hora que você não consegue entender. Os devaneios, muitas vezes, entre aspas, da loucura da personagem, que te faz, caramba, você fica tentando compreender e é algo... E isso mostra a grandeza do diretor, ou seja, das escolhas do diretor, como o diretor vai trabalhar o texto original, é realmente... Exatamente, não há uma certeza do que vai acontecer, que a gente percebe que é justamente proposital, porque nós somos totalmente inseridos no contexto da peça, não como meros espectadores, mas como meros participantes. Eu me senti como parte do elenco ali, transitando entre aqueles que se achavam os normais, né? E entre o personagem principal. Muito bacana. E um outro momento também, professor, já que você falou aí de escola, que para mim foi o momento mais marcante, nós vamos mostrar aí para vocês, pessoal, é o momento que o protagonista fala justamente da infância, da relação dele com a Lu, que aliás compõe o cenário da peça. Eu fiquei ali me questionando, depois eu entendi. Eu me emocionei nesse momento, porque eu me vi no lugar do personagem. Foi um momento assim tocante. Foi difícil conter as lágrimas, porque ele fala justamente isso, a visão que nós temos enquanto criança e a visão que nós passamos a ter depois. O significado que a Lua tinha para o protagonista quando ele era criança e de repente ele ultrapassa uma porta, isso é sensacional. E se desconstrói, toda uma identidade se desconstrói. Foi fantástico, né, professor? Ai, se você estiver perto de alguém e olhar nos olhos dela como eu olhei há pouco e sentir-se como um mendigo diante de uma porta que jamais, jamais poderá entrar. Mas que se entrar, irá destruir a sua identidade, pois verá um mundo e uma lua diferentes do seu. Um mundo e uma lua que você não conhece mais. Impenetráveis. Não, é questão... E a própria lua, você vê como é engraçado a lua. Nós temos a palavra lunático. O que é o lunático? Exatamente. É o maluco. Por que o maluco? Por de tanto olhar a lua, você fica louco. Então, olha lá, a jogada, a sacada imagética, porque nós temos uma grande lua, e você perguntou realmente, o que que é essa lua? Eu falei, vamos ver, alguma coisa está lá, e de repente a lua, ela é iluminada, é algo é realmente brilhante, ou seja, o cenário foi muito bem trabalhado, ou seja, foi te levando a isso, e a questão da lua, como a imagem, como a luz, não esqueço, a lua é a noite... Não é o campo para o ser humano, porque o nosso campo é o dia. Nós somos feitos, nós somos a nossa evolução se deu para o dia. Nós não somos seres noturnos, mas nos tornamos noturnos. Tanto que os grandes pândegos da sociedade, os grandes artistas, os grandes poetas, eram homens da noite. Então, aquele que vive na noite é aquele que está fora da realidade, está fora da normalidade.
Pô, isso é algo maravilhoso, isso é algo maravilhoso. Aí eu me vejo tomando um vinho na lareira, tomando vinho, batendo papo e tomando Porque à olha pra noite. Filosofar a noite inteira a partir das reflexões dessa peça. Canto per rabbia questa luna contro di te. Curiosa também, que eu não poderia deixar de comentar aqui, professor, é o nome, justamente o nome do espetáculo, Henrique IV. Porque a princípio muitos vão pensar, foi uma escolha aleatória. Claro que não, tudo foi muito bem pensado. Foi uma escolha aleatória ali, ele se projetou nesse personagem, um personagem extremamente significativo, por isso ele é retratado na peça, não é mesmo, professor? Sim, nós vamos lembrar, gente, Henrique IV, quem foi Henrique IV? Henrique IV do Sacro Império Romano Germânico. Ele foi um imperador no século XI. Então, este imperador, ele ousou, vamos dizer assim, travar uma batalha com o Papa na época. Porque o que acontece é o seguinte, os imperadores, os reis, eles acreditavam que eles tinham o poder de nomear os bispos, que eles achavam que os bispos tinham de ser funcionários do império. Então aí ele acaba entrando em conflito com o Papa. Então aí ele acaba sendo obrigado a pedir desculpa, porque ele foi excomungado. E a excomunhão não servia só para o rei, servia para todos as pessoas do seu reinado. Então, as pessoas ficaram contra e foram atrás. Então, nós temos de pensar isso. Henrique IV foi essa personagem que ousou. Então, e ele vai até lá, vai pedir desculpa, e tem uma vida meio turbulenta que não vê o caso. E foi essa personagem escolhida pelo Pirandello para representar essa personagem principal, que não há uma relação assim. Ele usa alguns elementos do homem histórico, mas foi uma brilhante emprego. Sim. Foi um brilhante emprego. Nós temos de voltar a lembrar, dentro da peça de teatro, que era era carnaval, ou seja, cada um iria fantasiado com qualquer personagem. Então, aleatoriamente, vamos dizer, a personagem principal da peça de Pirandello quis se fantasiar de Henrique IV. E que tem tudo a ver, né? Novamente a questão da máscara que fica aí muito fortemente empregada no espetáculo. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado aí deste vídeo. Nós gostaríamos aqui de parabenizar, né, professor, o diretor Gabriel Vilela, toda a equipe, o elenco, porque Perfeito. É um espetáculo maravilhoso. A gente vai deixar o link aqui na descrição desse vídeo para que vocês acompanhem, porque vai até dia 5 de junho, como eu falei, está em cartaz no Sesc Vila Mariana. E aproveitem, pessoal, porque nós já fizemos aqui, nós já recomendamos vários filmes, séries, enfim, mas como essa peça... Não, e essa peça tá realmente... aí, e já tá acabando, é importante correr, porque o espetáculo, nós fomos ao teatro, tava lotado praticamente. Sim, sim. E tem que aproveitar mesmo, tem que aproveitar e ver, vocês viram as imagens no início do vídeo, nós vimos alguns trechos da peça, principalmente a parte musical, que é uma coisa importante, mas é isso aí. Vale muito a pena, Mari, foi muito bom a gente ter ido realmente conhecer a obra deste grande dramaturgo, do grande diretor brasileiro que nós temos aí. E é isso aí, vale a pena. Olha, pedimos mais uma vez que vocês se inscrevam no canal, deem um like, para nós é muito importante, o nosso canal está chegando a 1.000. E isso para nós, estamos extremamente contentes, já estamos chegando a 1.000 aqui. E ao chegar a 1.000, a gente começa a tentar ver se a gente consegue manter esse canal cada vez mais vibrante aí, tá bom, pessoal? É isso aí. É isso aí, professor. Obrigada a todos que nos assistiram. Comentem, compartilham. Se não gostou, compartilha com os inimigos. E é isso aí, pessoal. Até a próxima edição do Imagens em Foco. Tchau, tchau. Tchau, tchau, pessoal.